A Prefeitura de Porto Velho, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, realizou na Escola Municipal Senador Darcy Ribeiro o lançamento da campanha de combate à hanseníase nas escolas. O público-alvo são crianças e adolescentes matriculados nas escolas da rede pública de ensino fundamental com cobertura do programa Saúde da Família. É muito importante essa campanha nacional da hanseníase verminose, para podermos realizar um diagnóstico precoce da hanseníase nas crianças e referenciá-las às unidades básicas de saúde. E também diminuir a carga parasitária dos geomínticos nas crianças nessa faixa etária de 5 a 14 anos. O município aderiu à campanha através do Ministério da Saúde em 2013. A ação é viabilizada através do projeto Saúde na Escola, que propõe a parceria entre saúde e educação para identificar casos suspeitos da doença e encaminhá-los para o diagnóstico e o tratamento. Em 2017, foram registrados em Porto Velho 56 novos casos de hanseníase. Dois deles ocorreram em menores de 15 anos de idade. No ano anterior, em 2016, houve 64 novos casos, sendo 5 em menores de 15 anos. Entre janeiro e março deste ano, já foram registrados 9 casos da doença. Que é uma doença muito grave, né? Que está cada dia crescendo mais, né? Então, a escola é um setor propício para o desenvolvimento dessa bactéria que atinge, está em segundo lugar no ranking mundial aí de países com hanseníase. Durante o evento, houve a apresentação de uma peça teatral de acadêmicos de enfermagem da Faculdade São Lucas, onde foi possível mostrar como identificar quando está com a doença, que atinge principalmente a pele e os nervos, podendo também afetar a face, os braços, as pernas, mãos e pés. Se não tratada, pode causar deformidades e incapacidade física. Faz eles ter a oportunidade de terem esse tratamento através de uma parceria da Divisão de Saúde Escolar e a Secretaria Municipal de Saúde, onde é feita a aplicação da medicação contra a verminose para os alunos, né? Aqueles pais que assinam o termo de autorização, os alunos eles recebem esse tratamento na escola.